A segurança dos candidatos está sendo reforçada para evitar atentados que possam ocorrer. Para conversar sobre a necessidade de proteção aos candidatos, a gente conversa agora com a desembargadora do Tribunal de Justiça de São Paulo, doutora Ivana Davi. Doutora Ivana Davi, é sempre um prazer conversar com a senhora. Seja muito bem-vinda aqui ao Jornal da Manhã. E o ponto principal, aparições públicas de candidatos presidenciáveis. Eu vou tocar no ponto que está sendo muito discutido a partir de agora, que é o fanatismo e também a polarização. Tem que tomar cuidado, né, doutora? Bom dia, Maicon. Bom dia, Kalina. Tem sim. Nós estamos vivendo uma fase muito difícil, né? A partir do dia 16 de agosto, começam, né, todo o trabalho de segurança aos pré-candidatos depois da homologação partidária. O Brasil tem uma lei, 74-86, que é uma lei que rege, né, a segurança do presidente, do vice-presidente, dos familiares em torno, né, do presidente e também dos pré-candidatos à nova eleição de presidente da República. Doutora, bom dia para a senhora, ótimo domingo. Bom, a gente viu ontem que havia uma segurança reforçada no evento do PT em Diadema, inclusive para quem quisesse participar, as pessoas que entravam ali na Praça da Moça eram revistadas. Em contrapartida, aqui em São Paulo, na Marcha para Jesus, a gente flagrou uma cena do presidente Jair Bolsonaro andando entre a multidão, com apoiadores, mesmo cercado por seguranças. Acredito que exista um risco ali, ainda mais em ano de eleição, vídeo que aconteceu lá em 2018, o atentado que ele sofreu. Não é recomendável, né, doutora, que tudo bem, é o perfil do presidente Jair Bolsonaro, mas ali ele está vulnerável. Pois é, Kalina. Na verdade, né, a estrutura da segurança do presidente é pelo GSI. Os pré-candidatos à eleição é do Ministério da Justiça. Mas quando a gente fala de segurança, tem toda uma estrutura que é a segurança imediata, que é aquela que está perto do presidente fisicamente, a segurança aproximada, que são aqueles outros seguranças que ficam à distância, usando inteligência, e a segurança afastada, essa sim, já usando tecnologia. Nós temos drone, nós temos satélites, então tudo isso aliado, né, a tecnologia hoje é utilizada. Claro que quando o candidato se aproxima, né, dos eleitores, isso faz parte da cultura do jogo político, ele corre um risco físico. Mas nós sabemos também que o Ministério da Justiça e o próprio GSI trabalha e tem um investimento muito grande em equipamento, por exemplo, coletes. Hoje, né, todos os pré-candidatos são orientados, já estão usando colete balístico. Usam carro blindados, usam toda uma tecnologia de comunicação, né, sempre no viés de uma segurança, né, pré-ordenada, na ideia de monitorar a sociedade. Mas nós temos que convir que é desafiador, principalmente entre aqueles que amam muito, né, como aqueles que eventualmente odeiam. E isso é muito difícil de distinguir quando o candidato fica perto da sociedade. A gente tem história, né, de pessoas que ferem porque são apaixonadas pelo seu candidato, porque eventualmente querem atenção, e outras pessoas que ferem exatamente por ódio, né, pela polarização negativa. E isso é um desafio e eu acredito que estejam correndo risco, sim. Roberto Mota, a sua pergunta. Bom dia, desembargadora. Nesse contexto de segurança dos presidenciáveis, eu queria a sua visão sobre essas denúncias, notícias que nós tivemos recentemente sobre ligações do narcotráfico com partidos políticos e com atores políticos. Qual é a sua visão sobre isso? Bom dia, Roberto. Pois é, há anos já se acompanha, né, o envolvimento de facções criminosas dentro da nossa política. A gente sabe que quando a gente fala de uma facção estadual e outras facções, hoje eles investem, né, nos filiados deles, naqueles que são faccionados, inclusive pagando, né, a escola, pagando faculdade de direito, tecnologia, economia, sempre num viés, né, de colocar um candidato seu junto ao parlamento, com um olhar de tentar beneficiar, através das leis, né, aquilo que ele entende certo, que via de regra, né, é ligado à criminalidade. Como também, né, se investe
em campanhas eleitorais, até se lava dinheiro em campanhas eleitorais, sempre com viés de ter um candidato que tenha um olhar, né, mais complacente com aquela organização criminosa. Eu não sei se você lembra, há pelo menos 2-3 anos atrás, nós tivemos, inclusive, um prefeito preso e afastado, próximo aqui a São Paulo, por prova de envolvimento com a facção criminosa. E isso, né, também é uma situação que os TRFs, que os TREs e o Superior Tribunal Eleitoral têm que monitorar e também, eventualmente, tendo conhecimento disso, deve levar ao conhecimento dos tribunais eleitorais para que providências sejam tomadas. É um exercício muito difícil, Roberto, porque as facções criminosas, normalmente, né, elas se transformam, usam laranjas, usam interpostas empresas, sempre no viés de se infiltrar, às vezes lavar dinheiro e, de alguma forma, ter uma força política junto aos parlamentos. Doutora, além da segurança dos presidenciáveis, outro ponto bastante importante que está sendo discutido nesse momento é com relação aos eleitores de ambos os candidatos. Acabam extrapolando o limite da legalidade, da coerência, da serenidade, da educação. Acabam usando bombas, artefatos explosivos. Aconteceu agora recentemente na Cinelândia, no Rio de Janeiro. Inclusive, a justiça agiu muito rápido. A polícia acabou prendendo esse suspeito, que vai ser interrogado. O celular dele foi apreendido e virou alvo de uma investigação. Agora, não só os eleitores que perdem esse limite da coerência, da educação, de respeitar o próximo, como também o judiciário está sendo atacado. Essa semana a gente teve um caso do juiz que emitiu a ordem de prisão do ex-ministro da Educação, Milton Ribeiro, teve o carro atacado. Como que a senhora encara também essa agressividade contra o judiciário também, que tenta trabalhar para coibir esses tipos de crimes? Como a gente está percebendo, nós estamos vivendo um tempo muito áspero, muito, muito polarizado, né? E a sociedade, e por isso é importante o papel da imprensa, a gente debater sobre isso, colocar as regras sobre isso, às vezes fica envolvida emocionalmente. O judiciário, sempre mais afastado, sempre mais à distância, tem que ter a frieza, né, de controlar e de julgar os fatos. Nós somos proibidos de qualquer filiação partidária. Agora, tudo isso que está acontecendo e que está sendo debelado, né, com a força policial, seja de inteligência, seja força ostensiva, né, normalmente esses eventos são monitorados por polícia presencial, é nesse sentido, né, da segurança aproximada e afastada que age através de conhecimento, através de denúncias, através de drones que ficam circulando e tenta, num primeiro momento, e esse é o desafio, né, evitar esse tipo de conduta. Esse é o maior desafio da segurança. Não é nem sempre reprimir, né, posteriormente a que ela aconteça. O grande desafio da segurança institucional é estar um passo à frente, é evitar que o candidato, evitar que aquele alvo, né, seja atingido por qualquer conduta de violência, de agressividade e até mesmo de violência verbal. Esse vai ser uma eleição que nós, juízes, e todo o sistema de justiça, na verdade, já tem consciência, o próprio Ministério da Justiça, que já está treinando cerca de 400 policiais para trabalharem nessa missão, né, temos a consciência que não vai ser muito fácil. É esse ponto mesmo que eu gostaria de abordar com a senhora, doutora. Como evitar? Como que é feito o trabalho de prevenção? Como que se identifica possíveis ameaças e como se pode neutralizá-las? Pois é. Primeiro, o trabalho da imprensa, que é muito importante. A gente está aqui debatendo sobre as circunstâncias e avisando que existe, né, mecanismos, não só de segurança, de tecnologia, como a própria lei. Como eu já disse, a 7474 de 86, e quando vai chegando perto das eleições, os tribunais eleitorais, né, estaduais, eles vão baixando resolução diante da necessidade das peculiaridades da eleição daquele estado ou daquele município, e agora as eleições federais. O grande desafio, Kalina, é tecnologia, é serviço de inteligência, né? É as polícias estarem linkadas o tempo inteiro, através de comunicação, através de investigações telemáticas, telefônicas, né? E tentar, de alguma forma, e isso é um desafio em qualquer ponto, né, do combate à violência, chegar antes
daquele que eventualmente tente atingir, por exemplo, a pessoa física do presidente e dos pré-candidatos àquela presidência. Isso é uma situação que a gente vive sempre. Isso faz parte de políticas públicas, isso faz parte de educação, isso faz parte de cultura, e a imprensa entra como ingrediente, né, falando sobre o tema, debatendo sobre o tema e colocando para a sociedade que isso não é campo minado e que todos nós trabalhamos no sentido de trabalhar por uma eleição limpa, uma eleição segura, uma eleição democrática e republicana. Mas eu acredito que será um grande desafio. Roberto Mota, a sua pergunta. Desembargadora, nós falávamos há pouco sobre uma reportagem que identificou um aumento de casos de extorsão pela internet aqui no Rio de Janeiro. E eu e o Maicon conversávamos sobre vários desses crimes que representam uma ameaça grande, né, uma tensão permanente para o cidadão brasileiro, mas que não encontram uma resposta adequada na legislação, porque as penas são pequenas, muitas vezes o criminoso já sai na audiência de custódia, ou então, como a pena é pequena, ele já começa no regime semiaberto, ou até, por exemplo, se eu não me engano, no caso de grave ameaça, vai para o juizado especial criminal, né, e ele paga uma cesta básica. Então, quer dizer, alguém ameaça você de morte e ele paga uma cesta básica e está tudo resolvido. Eu queria a sua visão. A senhora acha que está na hora de endurecer um pouco essa lei para que o cidadão fosse melhor protegido? Pois é, Roberto. A sociedade, ela sente, né, uma falta de segurança, um desprestígio para com os direitos dela como via de regra vítima. Eu ouvi você falando sobre o crime de estelionato e, por incrível que pareça, no pacote anticrime que entrou em vigor no comecinho de dezembro de 2020, ou seja, um pouco antes, né, da gente entrar no estado pandêmico, acabou de alguma forma modificando e deixando o crime de estelionato. E quando a gente fala de estelionato, a gente fala de estelionato sentimental, a gente fala de estelionato tecnológico, né? Todos esses crimes que hoje são também praticados por via digital, ainda mais uma pena menos gravosa. Hoje, para uma pessoa ser processada por crime de estelionato, ela depende de representação da própria vítima. Ou seja, se a vítima foi vítima de um crime de estelionato e não levar esses fatos, no primeiro momento, à polícia, inclusive utilizando as delegacias virtuais, o Estado, o sistema de justiça, não pode começar a investigar. E mais, eventualmente investigado, hoje também cabe, né, o que a gente chama de um acordo antes do oferecimento da denúncia, para que o estelionatário e a vítima se recomponha, evitando assim a ação penal, né, que é um procedimento que hoje está em vigor. E resumindo, o estelionatário hoje, para ir preso e responder como um crime grave, eventualmente receber até uma pena de semiaberto, ou até ter decretado contra si uma prisão preventiva, tem que ser um mega, hiper, super estelionatário. Porque, em regra geral, né, é muito difícil a justiça superar a audiência de custódia, superar a proposta de acordo de não persecução penal, né, e, eventualmente, prender, processar e, ao final, reconhecer a procedência ou não do pedido. As leis que a gente tem percebido, elas têm tornado o sistema de justiça cada vez mais engessado. E é uma particularidade, uma escolha do nosso parlamento, e agora, com as novas eleições, a gente pode prestar mais atenção nisso quando das escolhas. Certo, conversamos com a desembargadora Ivana Davi. Doutora, muito obrigado pela gentileza de participar aqui do Jornal da Manhã, e é sempre muito bem-vinda. Eu é que agradeço pela oportunidade, pela confiança, e bom trabalho para todos nós.